Depois da Segunda Guerra Mundial, muitos migrantes se mudaram para Amsterdã e não houve lugar para morar. Era muito caro e com isso eles optaram por morar em barcos, como você pode ver aqui nessa imagem. Bem, se você for andar por Amsterdã, verá que existem muitas casas em barcos, né, como eu estou mostrando nesse vídeo. E eu gostaria de fazer uma pergunta: você moraria também em um barco? Parece ser uma forma bem legal, sustentável, só que você está balançando frequentemente.